tutto bene? Io sto qui nel centro di Munichi, là è l'aggiuntamento e sì, è un giorno molto lindo, a sol, a 30 gradi o mais, non so, molto calore, ma sì, io gosto molto di giorni così, tutta la gente sono felice, tutta la gente sono na rua, passeare, fare shopping o sì, tomar caffè, incontrare amici. E sì, io gosto molto desse tempo do anno. E sì, io também sto qui oggi, a molta molta gente. E sì, qui è un luogo per se sentar, se deitar. E sì, então tenho a câmera comigo e vou mostrar umas coisas, acho, e vamos passar o dia juntas. E como podem ver, gostamos muito do Brasil aqui. Bandeiras brasileiras em Munique, no Marienplatz. É lugar que se chama, uma fontana que se chama Fischbrunn, e agora toda a gente me olha porque falo português com uma câmera, mas não importa. E sim, é ponto de encontro, se eu me encontro com amigos, sempre digo, encontramos às 2 horas no Fischbrunn e nos encontramos aqui. E tudo isso é o Marienplatz com o ayuntamiento. E o Frauenkirche, que é coberto de momento, infelizmente. E sim, é o centro de Munique. Agora estamos aqui no mercado. Está aqui. E é um mercado muito lindo. Há muitos produtos frescos, frutas, peixe, verduras, carne lá. Muito importante na Alemanha. E sim. Lá tudo com mil, tudo. E só queijo. E aqui há Biergarten, é muito famoso na Alemanha. É lugar onde se pode tomar cerveja. E sempre é embaixo das árvores. E muitas vezes no verão vamos aqui. E essa coisa também é muito típico para a Bavária. É Maibaum. E em maio se coloca isso e é uma festa muito grande. E verduras. Muitas verduras. Thank you.
E aqui há muitas, muitas frutas. Muitas frutas. Que calor! É, são agora mais que 30 graus, é, 35 ou algo. É muito, muito calor e por isso agora vamos num rio, ou no rio que atravessa Munique, a Isa. E é muito lindo. E aqui é água, a nossa praia aqui, Copacabana de Munique. E sim, vamos lá e refletarmos um pouco. Porque muito calor, me sinto como no Brasil, louco. Que bom! Fez na água e há muita gente que aproveita da água. E lá uma igreja. Ah, que bom! E aqui há um outro parte da Isa e também há muita gente que são aqui para se nadar. E aqui há uma piscina muito, muito linda com torre. E agora vou para casa e vou no lago nadar também, porque prefiro lago. Ah, isso é um edifício muito importante e a Filarmonia, então lá há todos os concertos clássicos e estou lá às vezes para escutar concertos. Ah, e aqui é o único restaurante brasileiro, o Vero Peso. Finalmente tenho sorvete! É sorvete de maracujá. Gosto muito. Para vocês. Oi, gente. Agora estou no lago e é o meu lugar favorito. Em verão é muito lindo para relaxar, se para nadar e lá a água. Animais também e água. Em verão não é tão frio e é uma isla também. E logo vou ir lá para nadar também. Que dia lindo hoje. E isso é a minha vista.
um avor muito grande. Muito lindo aqui. Oi. Então, agora são 9:30 da tarde ou noite e agora o sol desaparece e sim, aqui em verão os dias em verão são muito longos, acho muito lindo e sim.